Ó, vamos fazer este modelinho e você pode usar eles nessas duas formas. Vamos começar com os materiais. Aqui eu tenho o barroco. Esse é o natural brilho. Ele é bem grossinho, ó. Ele vem com um brilhozinho. Não sei se dá pra ver aí, ó. Bem brilhoso ele. A linha dele é bem confortável, é bem fofinha. Aí, essa cor aqui, ela é a cor 0020. O lote dele é 62 5703. Aí aqui a tez dele, ó, a tez dele aqui é 922. Ele tem 759 metros, esse aqui. Mas tem também o novelo menor também, tá? Que esse aqui é o maior, que aqui eu já usei metade dele e vou usar para fazer a nossa blusinha. Cortador ou uma tesoura, você escolhe o que você achar melhor para você. A agulha aqui é 3,5, tá, milímetro. Então, é bom você sempre escolher essas que tem esses cabinhos assim, ou a de madeira, tá? Porque deixa o seu ponto mais folgadinho e não machuca o dedo, né? Quando você tá fazendo os pontos. Vai precisar, dessas argolas. Essas são de madeira. Mas você pode fazer com as de plástico também, tá? Você vê aí no armarinho, sempre vende essas argolinhas. Tem de vários tamanhos. Você pode usar o tamanho que você achar melhor, tá bom? Então, vamos começar aqui. Bom, aqui a gente vai fazer uma correntinha de 90. Lembrando que você é para você medir, você mede em você, tá bom? O tamanho mais ou menos que dê em você. Não é obrigado contar a correntinha. Eu tô fazendo aqui porque é o meu tamanho, entendeu? Aí eu tô fazendo o meu tamanho aqui, aí o meu tamanho é 90 na correntinha. Se o seu tamanho for esse, você vai medir da sua axila para outra axila, né? Bem embaixo dela, tá bom? Que dê para cobrir os seus peitos, entendeu? Os seus seios. Então, aqui o meu, né, na correntinha deu 90. Aí aqui você vai fazer uma correntinha de 90, porque esse foi o meu tamanho, tá bom? Se o seu for mais, você faz mais. Eu vou fazer aqui minha correntinha e já volto para mostrar para vocês. Bom, aqui, ó, fiz a correntinha, tá vendo? A minha deu 90, né? De uma axila para outra, né? Que a gente mede do peito, né? Debaixo do peito. Porque quando você fazer os pontos altos, ele vai dar certinho, tá bom? Porque é só a parte da frente que a gente vai fazer. É só a parte da frente que a gente vai fazer. Então, aí aqui você vem e vai fazer só ponto alto, tá bom? Ó, na carreira toda, você vai fazer ponto alto. Você sempre vai aqui no começo, ó. Lembrando que aqui no começo você sempre faz um ponto baixo, ó, aqui assim, que é para ele ficar retinho. E vem e sobe a correntinha de dois. E vai fazendo ponto alto, ó. Ponto alto. Ponto alto. Você vai fazer na carreira toda ponto alto, tá bom? Eu vou fazer 10 carreiras de ponto alto. 10 carreiras dessa, né? Uma em cima da outra. Sempre fazendo esse comecinho aqui, né? Sempre fazendo ponto baixo e correntinha de dois quando for para formar a próxima carreira. Então, eu vou fazer 10 carreiras
E já volto com as 10 carreiras prontas para mostrar para vocês como tá ficando, né? Porque a gente vai aumentar ela mais um pouco também. Então, vou fazer 10 carreiras primeiro e depois volto pra gente continuar a fazer mais carreiras, entendeu? Né? Então, vou fazer minhas 10 aqui e já volto pra mostrar pra vocês como vai ficar, né? Isso? Façam de vocês aí. Bom, aqui eu já fiz as 10 carreiras. Ficou assim, desse jeito. Pra você, pra vocês verem, né? Vou fazer mais 3 carreiras, tá ficando, tá bom? Do mesmo jeito, as carreiras, né, de ponto alto. Você vê que essa blusa é bem simplesinha de fazer e bem fácil pra quem sabe um pouco de crochê, né? Aí já aprende a fazer essa blusinha simplesinha, né? Bom, aqui eu já fiz as carreiras. E agora, a gente vai fazer o acabamento. Bom, ao todo ficou 13 carreiras. Aqui no acabamento, você vai fazer só ponto baixo. Bom, aqui a gente vai fazer o acabamento só de ponto baixo, ó. Você só faz só ponto baixo, ó. Vai fazendo. Você vai fazendo, colocando sempre um, ó, em cada cantinho, para que ele não fique dobrado, fique sempre retinho, tá bom? Ó. Aí você vai colocando, ó, um aqui, um aqui, um aqui, um aqui, um aqui, até preencher essa parte toda, tá bom? Vou fazer o meu e já volto. Bom, aí aqui, quando você fizer a primeira, né, o primeiro acabamento aqui, você vem e faz um ponto baixo aqui, ó, ponto baixo. Vai pro próximo aqui, faz outro ponto baixo. E vai fazer uma correntinha de 4, ó. 1, 2, 3, 4. Vem aqui, ó, pula, 1, 2, 3, 4. Faz no quarto buraquinho aqui, você faz um ponto baixo. Aí, vem aqui e faz 6 pontos baixos. 2, 3, 4, 5, 5, 6. Vai e conta de novo. Correntinha de 4, ó. Conta aqui, 1, 2, 3, 4. Faz os mesmos 6 pontos. Faz os mesmos 6 pontos baixos, ó. 2, 3, 4, 5, 6. E conta de novo, ó. 1, 2, 3, 4. Correntinha de 4 e conta de novo, ó. 1, 2, 3, 4. Vem aqui, ponto baixo, ponto baixo. Bom, aí aqui, ó, você vai voltar aqui e fazer uma carreira de ponto baixo. Você volta aqui. Aí, você volta aqui, ó, e faz o ponto baixo. Só é seguir aqui. Sempre faz um ponto baixo, correntinha de 1, vem aqui e faz ponto baixo. Aqui dentro, você vai colocar 4 pontos baixos. 1, 2, 3, 4. E vai seguindo aqui, ó. Tá vendo? Vai seguindo. Vai seguindo. Aí, ele vai ficar assim, ó. Tá vendo? Com esse espaçozinho aqui. Aí, aqui, né? Porque esse espaçozinho é o lugar que você vai colocar o cordãozinho. 2, 3, 4. Vem aqui e vai fazendo. Vai fazendo. E continua fazendo os 4 pontos baixos. E vai seguindo. Até chegar bem no finalzinho. Ele fica assim.
Bom, aqui a gente vai continuar fazendo ponto baixo. Aqui eu marquei, ó, eu marquei aqui com outra linha. Se você quiser marcar com outra coisa, você marca também, para que a gente coloque as argolas, para colocar as argolinhas aqui. Aí aqui no meu eu coloquei, ó, bem, né, na parte das alcinhas. Você conta o seu direitinho aí, divide ele, né, esse lado aqui, para ficar a mesma quantidade desse aqui, tá bom? Para não ficar troncho. Aqui no meu tem, eu fiz, né, eu contei aqui, no meu deu 30, eu fiz 30 aqui e 30 aqui e marquei para que ele fique bem no cantinho, ó, aqui a alcinha. Aí agora eu vou começar a fazer ponto baixo. Ó, o fiapinho aqui, ó, do começo da correntinha, você só é esconder, colocar assim e fazer o ponto por cima. Aí você vem aqui, ó, e começa a fazer ponto baixo, ó, ponto baixo. Vai fazendo. Vai cobrindo o fiapinho, pra ele ficar bem escondidinho, e vai fazendo. Você esconde uma boa parte dele, vai escondendo, e depois corta. Você corta, ó, o restante, para não ficar atrapalhando, ou você cobre ele todo, você escolhe. Então, aí vai continuando, até chegar na parte que você marcou. Vai fazendo ponto baixo. E aqui já fica sendo o acabamento, tá bom? Ó, já é o acabamento. Vai fazendo até chegar na parte marcada. Você vai fazer ponto baixo, ó. Vai seguindo os lugarzinhos. E vai fazendo. Aí, chegando na parte marcada. Ó, cheguei aqui na parte marcada. Eu vou tirar aqui para não me atrapalhar. Você pode deixar se quiser. Aí você vem, vai pegar a argola, ó, pegar a argolinha, você vem aqui, bota ela aqui assim e já coloca, ó, fazendo assim. Bota aqui a agulha, vem aqui nesse primeiro aqui, ó, nesse primeiro, coloca a agulha aqui e faz, ó, ponto baixo, tá vendo? Vem aqui no outro. Ponto baixo. Vem aqui no outro. Ponto baixo. Você vai fazer 5, tá? Já fiz 3, 4 e 5. Aí você vem aqui por fora, não pega mais a argola. Vem aqui e ponto baixo. Ó, ponto baixo. Ponto baixo. Aí ela vai ficar assim, desse jeito aqui, ó. Tá vendo? Aí, continuando aqui, eu vou fazendo ponto baixo até chegar aqui desse lado aqui. Até chegar na parte, né, marcada, ó. E vou fazer a mesma coisa. Ó. Vou fazendo ponto baixo até chegar na parte marcada. Ela é simples, mas ela fica bem elegante, tá bom? Por conta, né, das argolinhas. Pode ser aquelas argolas também prateada, dourada, a que você gostar, para colocar na sua blusinha. Não precisa ser igual a essa, tá bom? É a que você encontrar no seu armarinho, né, onde você compra.
aquelas de cortina, porque tem umas de cortina que é bem bonita também, tá? Fica bonito também. Agora ela é pequena, tá? Ela é grande, aí fica ao seu critério pegar ela grandona. Bom, aqui é, você vai chegando na parte, né, que está marcada. Lembrando, para não ficar troncha, é muito importante você saber, para que você não coloque ela aqui desse lado, entendeu? Você tem que diminuir aqui os 5, ó. Na hora que você chegar na parte marcada, você vai fazer assim. Você conta, ó, 1, 2, 3, 4, 5. Você vai desmanchar 5, ó, 5. E vai colocar a argolinha aqui. E vai começar a fazer o ponto baixo, ó. Começa a fazer o ponto baixo. É para ele não ficar troncho, tá bom? Ó, ponto baixo. Aí faz os 5, ó, os 5 que você desmanchou, né? Ó, 2. Aí 3. 4. 5. Tá vendo? Aí você continua aqui fazendo. Essa parte é importante para que ela não fique troncha. Ó, ponto baixo. Olha, vê aqui como ficou, tá vendo? Aí aqui eu vou colocar assim, ó, os dois. Você vai ver que ficou o mesmo, né, o mesmo tamanho, ó, da argolinha, né, no cantinho certo. Aí eu vou terminar aqui. Aí, ó, fazendo ponto baixo. E aqui, essa mesma coisa aqui. Esse mesmo aqui, eu vou fazer aqui. Então, façam de vocês aí que eu já volto com essa parte, né? Aqui com os pontos baixos já pronto. E aqui já pronto. Fazer. Bom, aqui, é, eu já terminei os dois lados. Ó, já fiz tudo direitinho. Tá vendo? Ponto baixo. Aí vem aqui, quando você terminar essa parte aqui, você pode fazer o acabamento, ó, daqui de baixo. Se você não quiser fazer, você pode cortar a linha já aqui e fazer o arremate. Se você não quiser fazer, você pode fazer o arremate, tá bom? Mas se você quiser fazer, é só fazer ponto baixo aqui, ou você faz. É, o ponto fantasia, para que ele fique aquelas partes bem bicudinha. Se não, pode deixar assim mesmo. Você escolhe o que você quer fazer na sua blusinha. Eu vou fazer um acabamento só de ponto baixo, tá bom? Aqui no meio. Você faz se você quiser. Bom, aqui eu venho aqui, ó, e vou fazer ponto baixo aqui, correntinha de um, e vou, ó, fazendo ponto baixo. Só é seguir o caminho aqui direitinho e fazer o ponto baixo. Só para o acabamento ficar bem arrumadinho, tá bom? Somente. Mas se você não quiser fazer, assim também tá bom. Aí, se você quiser fazer o ponto fantasia, você faz, que é uma parte que ele fica, né, bem bicudinho, né? Vou mostrar aqui pra vocês, tá bom? É mais ou menos assim, ó. Se você quiser que fique mais bonito, não é obrigado fazer esse ponto, não. Faça se quiser, tá bom? Ó, você vem aqui, pula aqui, ó. Você pula aqui, ó, onde você tá vendo que tem, né, os lugarzinhos, ó. 1, 2, 3. Na terceira aqui, que é um espaçozinho só que você vai dar, tá bom? Fazer ponto alto, ó. Aí vem, faz 3 pontos altos no mesmo lugar, ó, no mesmo lugar. Vem aqui. Sobe, ó, correntinha de 3.
Vem aqui embaixo, colocar a agulha assim, faz um ponto baixo aqui, ó. E ele forma essa bolotinha aqui pra ficar pontuda. Aí, você vem e continua fazendo três pontos altos. Três pontos altos no mesmo lugar, ó. Você faz se você quiser esse ponto, tá bom? Aí, você conta aqui, ó, um, dois, três e ponto baixo. Aí, você vai e faz de novo, ó, um, dois, três, vem aqui e faz ponto alto de novo. Fazer aqui só esse, ó, três pontos altos, correntinha de três, um, dois, três. Vem aqui nessa parte, ó, colocar a agulha assim, puxa, fazendo um ponto baixo aqui, ó. Aí fica desse jeito assim. Aí você vem e continua fazendo ponto alto, ponto alto. E um, dois, três. Aqui você faz esse bico, tá bom? Se quiser. Ele vai ficar bem bonitinho também. Como ele fica. Você faz esse biquinho aqui se quiser. Ou você pode fazer o que você achar melhor. Ou pode deixar do jeito que está também, tá bom? Então, esse aqui ficou bem bonitinho. Eu vou então vou continuar fazendo ele, tá bom? Eu vou terminar aqui o meu, né? Essa parte de baixo todinha até aqui, e eu vou arrematar o ponto. Eu vou arrematar, né, a linha e já volto com ela pronta para mostrar para vocês, para a gente fazer essa partezinha aqui de cima. Bom, aqui eu já terminei de fazer, ó, a parte de baixo. Eu escolhi esses biquinhos aqui, mas você faz se você quiser, tá bom? Aí, aqui, ó, eu fiz aqui um primeiro, eu fiz aqui uma alcinha pra vocês verem, ó, como vai ficar. Vocês fazem essa alcinha se vocês quiserem. Se vocês não quiserem essa alcinha assim, vocês fazem do jeito que vocês acharem melhor. Essa aqui, ela é bem fininha, ó. Tá vendo? Largura de um dedinho. Então, aqui ele é bem fácil. Só foi feito com a correntinha e ponto baixo. Aqui, vou fazer ela aqui pra vocês verem. Ó, você vem aqui, faz a primeira laçada, vem aqui, ó, na parte de cima, você coloca esse fiapinho pra cá, começa a fazer uma correntinha de 75, ó, só enrolar ela aqui assim, fazer ponto baixo, ó, tá vendo? Aí já deixa esse fiapinho pra cá, pra ficar mais fácil de você, né, arrematar ele. Então, aí aqui você vem e vai fazer as correntinhas, ó. Começa a fazer a correntinha, porque aqui ele já ficou preso na argola. Aí você faz as 75, né, na correntinha. Eu vou fazer aqui a minha e já volto pra mostrar pra vocês. Bom, aqui eu já fiz a correntinha, ó, de 75. Se você quiser deixar só uma correntinha, você só ajeita ele aqui, arrematar ele, esconder esse fiapinho, né, por aqui, dá um nozinho e esconde ele, tá bom? Se você quiser só a correntinha. Se você quiser ela mais grossa, aí você faz os pontos baixos, ó. Você vem aqui e começa a fazer ponto baixo, ó. Ponto baixo, correntinha de um e ponto baixo. Aí, vai fazendo ponto baixo, tu vai seguir a correntinha e fazendo os pontos baixos.
Aí, se você quiser mais grossa, você só é dar outra carreira. Bom, eu vou fazer aqui o ponto baixo até aqui embaixo e já mostro a vocês. Bom, aqui eu já cheguei, ó, já fiz meus pontos baixos, já cheguei aqui embaixo, ó. Aí, aqui você faz até o finalzinho. Aí, vem esse primeiro ponto aqui, ó, você faz também um aqui. Ó, você faz um aqui também. Você faz um aqui também, ó, bem no finalzinho. Aí, você vem aqui na argola e faz o ponto baixo também, ó. Colocando ela por dentro do ponto, ó. Tá vendo? Vai ficar dois pontos dentro da argola. Aí, você vem aqui e corta, tá? Aí, você vem aqui e corta. Vai puxar a linha pra dentro aqui, assim. Puxa com força pra ela ficar bem forte. Aí, você vem aqui, ó, pega essa linha aqui e vai colocar ela por dentro, escondendo, ó, o fiapinho assim, ó. Dá um nozinho. Pra ele ficar bem, tá vendo o nozinho como fica? Aí, você esconde novamente. A maneira aí dele ficar bem escondidinho, tá bom? Ó. Vai colocando. Pra ele ficar bem escondido. Aí, você corta. A gente já escondeu um, então, vamos esconder o outro do mesmo jeito. Coloca. Dá um nozinho. E esconde novamente. Vai escondendo. Até você, onde você achar que tá bom. E corta. Aí, ele vai ficar assim, ó, bem escondidinho. Bom, aí aqui, ó, a nossa alcinha aqui. Nossa alcinha aqui já está pronta. Aí, você escolhe se você quiser ela mais grossinha, tá bom? Você escolhe como você quer fazer. Você também pode comprar aquelas correntes, né? Umas correntinhas. E colocar aqui, né? Encaixar elas aqui. Aquelas correntes mais grossinhas que estão na moda. Pra que fique bem arrumadinho. Você escolhe como você quer enfeitar também. Se você quiser colocar alguma coisa aqui também, você coloca. Se você quiser colocar... É, se você quiser fazer a parte que fique essa partezinha assim dobradinha, você só vai fazer um... É, eu vou mostrar aqui pra vocês verem como fica, tá bom? É, vocês fazem aqui, ó, um cordão de 20, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ó, de 20. Uma correntinha de 20. Você faz mais 10. Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ficou 30. Aí, aqui você vem e faz ponto baixo, correntinha de 1. Ponto baixo, vai fazendo na correntinha toda, ó, o ponto baixo, vai fazendo. Isso aqui é um detalhe simples, mas muda muito a quando você quiser vestir a sua blusa, né, de maneira diferente.
fazendo até chegar no finalzinho. Chegando aqui no final, você arremata, tá? Faz do mesmo jeito que eu fiz naquela partezinha ali, escondendo os fiapinhos. Você corta aqui, puxa, ó. Você vai arrematar essa parte aqui, ó, já arrematei, tá vendo? A mesma coisa que eu fiz arrematando aqui, né? Foi o mesmo jeito que eu fiz aqui, tá bom? Ó, aí ele ficou essa tirinha aqui. Você usa se você quiser, né? É só uma opção pra você usar ela de outras maneiras. Aí você vem aqui, ó, vendo? Dá dois nozinhos ou até o mesmo. Mas pra garantir é melhor dois. Ó, só o nozinho assim. Quando você não quiser usar, né, o nozinho, você tira. E você usa do jeito que você gostar, né? Aí aqui já tá pronta a nossa blusinha. Só fica faltando o nosso cordãozinho aqui atrás. O nosso cordãozinho é feito do mesmo jeito que eu fiz esse aqui, tá bom? Ó, você vai fazer o cordãozinho do tamanho que você quiser pra colocar aqui atrás. Tem que ser um cordãozinho grande, né? Mais ou menos de 150, né? Na correntinha, você vai fazer uma correntinha de 150 e ou 200, você que escolhe, depende do cordão que você queira que fique grande ou pequeno. Eu vou fazer aqui o meu, já trago ele pronto. Olha, é igualzinho a esse aqui, tá bom? Só aumenta as correntinhas, tá? Eu vou fazer minha correntinha aqui pra mostrar pra vocês como ficou o cordãozinho aqui atrás, tá bom? Então, já volto. Bom, aqui, ó, já fiz, tá vendo? Ó. Já fiz o meu. Eu fiz o meu com 200 na correntinha. Ponto baixo, fiz ponto baixo. Ele ficou grossinho assim. Se você quiser deixar só a correntinha, você também deixa, tá bom? Você escolhe aí como você quer, se você quer grosso ou fininho. Aqui, só é você colocar, ó, encaixa nos lugarzinhos. Vai colocando. Vai colocando como um cadastro de sapato. E já tá pronta, né, a nossa blusinha. Você dá o nó como você quiser aqui, né? Você escolhe como você faz. E ficou assim, desse jeito. Aqui a opção, né, de usar ela assim ou com o cordãozinho aqui no meio, né? Como tá na moda agora, né? Esse top assim, desse jeito, você escolhe a maneira que você quer usar, tá bom? Ó. Então, aqui terminamos, né, nossa aula. Espero que tenham gostado. Se inscrevam no canal, deixe seu like, ative o sininho para receber as notificações. Um grande abraço e tchau. Se você quiser dar uma olhadinha também no meu Instagram, vou deixar aí na tela. Vou mostrar um pouco mais, tá? Tem um modelinho muito bonitinho lá. Se você se interessar, então...